Filha, hoje eu e teu pai estamos aqui para fazer você lembrar todos os dias da sua vida, o quanto você foi desejada, o quanto você foi esperada pela família inteira, os planos que a gente fez, todos os sonhos, todos os dias, aquela contagem regressiva para ver o teu sorriso, o teu rosto, o dia que você nascesse, o choro de alegria dos teus avós, do teu pai, quando a gente deu a notícia de que a gente estava te esperando. Você foi muito planejada. Então, todos os dias da nossa vida, a gente quer que você saiba como você foi importante, o quanto você é amada, o quanto você é importante para nós. E aqui a gente deseja que você seja muito feliz sempre e que a gente vai fazer tudo o possível pela tua felicidade. A gente te ama muito, filha. Nessa vida, a gente sabe que tu pode contar sempre com a gente. Beijo.